promise I won't run away. Sunday mornings hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me. Eu gosto bastante desse sentimento de solitude e esses dias eu ando bem sozinha. Não fisicamente, óbvio, em todo lugar que eu vou tem gente pra lá e pra cá, mas eu mesmo assim continuo sozinha. E eu não acho que isso é ruim, eu acho que é um momento de reclusão onde eu consigo recarregar as minhas energias. Eu não encaro isso de uma forma negativa, muito pelo contrário. Colocar a cabeça mais num estado de repouso, entre muitas aspas, onde eu foco mais no que eu preciso e acabo deixando algumas outras coisas de lado. Eu voltei da escola, ainda não tirei a maquiagem, então ela já tá derretendo a minha cara. E eu preciso fazer uma redação e um texto relacionando dois pontos pra história. Então eu vou fazer a redação e depois o texto. Troquei a roupa porque não tava gostando da outra. É. To call you mine, and you have got my head in the clouds. One, two, three. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love, and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face. Oh, I tenho esse livro há bastante tempo, só que pelo prefácio eu achei que ele seria muito mais difícil, porque eu tinha que ler basicamente com um dicionário na mão, sabe? Só que depois, quando começou a ficção, eu achei bem mais fluido pra ler. E eu tô gostando bastante. Um clássico, Admirável Mundo Novo. Eu comprei ele ano passado, então ele tá na minha estante desde o ano passado, mofando. Fora ele, eu preciso terminar também Eu Me Castigo e A Revolução dos Bichos. Os dois eu já comecei, mas não terminei. Crime e Castigo eu não tô gostando tanto. Não sei se é porque ainda não chegou na parte legal ou se realmente eu não vou gostar. E A Revolução dos Bichos eu tô gostando muito, só que eu dei uma pausa, então eu preciso retomar a leitura. Fora esses livros, eu também tô com muita vontade de ler Aristóteles e Dante. Eu sei que o autor tem umas problemáticas aí, então eu tô pensando em ler pela internet mesmo, não comprar o livro físico. Fora Aristóteles e Dante, tinha mais um livro que eu queria ler, mas eu não lembro agora o nome dele. Enfim, é isso. Boa noite. Música.
Thank you.